Bom, minha gente, hoje nós estamos né, bem recomeçando, porque recomeçamos em janeiro, no dia 25, se não me engano. E hoje, na verdade, é a nossa primeira gira do ano de atendimento ao público. De atendimento ao público. E aí, novamente, quem já ouviu, que bom que já ouviu. Quem ainda não internalizou, é bom que internalize. Lembre-se, nós vamos falar com uma entidade. Mas, por favor, não coloquem as coisas, as definições da vida de vocês na mão de uma entidade. Uma entidade é um ser que vai nos dar, ela vai nos dar até uma luz, vai nos dar talvez, quem sabe, alguma possibilidade, mas nunca ela vai determinar o que nós vamos fazer na nossa vida. Não depositem na mão de quem quer que seja, não é só numa entidade, na mão de um amigo ou de qualquer pessoa, a definição da tua vida, o que você pretende fazer da tua vida. Então, você é que é o dono da tua vida, você é que determina as coisas da tua vida. No outro dia, eu ouvi alguém comentar que esta forma de ver é uma forma muito libertária, porque às vezes, no fundo, as pessoas necessitam de ser conduzidas. Olha, você faz isso, depois você faz aquilo, depois você faz aquilo outro, e realmente essa não é a nossa filosofia. A nossa filosofia é: você é capaz de fazer as coisas que você precisa na tua vida. Estamos aqui, nos reunimos, e nos reunimos porque gostamos de estar juntos, porque é claro que entendemos que quando somamos as nossas forças, há uma força muito maior sendo colocada em algum canto, sendo disponibilizada para alguém. Então, por isso nos reunimos. Por que não fazemos um trabalho solitário, cada um nas suas casas? Porque não tem a força da união das pessoas. Quando a gente se junta, uma coisinha que vai se somando à outra ganha um poder maior. Parabéns a todos e que tenham todos uma excelente gira. É isso. Humana, com seu sabe de meia.
Consagramos os nossos trabalhos ao grande Exu. Exu que é o Senhor dos caminhos. Exu que vai do céu à terra e da terra ao céu quantas vezes Ele quiser. Exu que abre e fecha porteiras. Exu que revela mistérios e que ilude. Exu que tem sempre fome, porque Exu quer mais. Exu nunca acaba. Exu está em vários lugares. Exu está no malandro que passa pela vida dançando. Está no cientista que só crê na lógica, está no sacerdote que devota corpo e alma ao divino. Enfim, Exu é movimento. Façamos então, Pai, nossas oferendas a Exu, e que Exu possa abençoar nossos caminhos. Nossos caminhos são fruto única e exclusivamente de nossas escolhas, Pai. Sejam elas conscientes ou inconscientes, de ontem, de hoje ou de amanhã, mas nossas escolhas. Então, dominá-las, Pai, parte apenas do princípio de nós querermos, nós desejarmos. Que Exu, então, abençoe nossos caminhos, que Exu ilumine nossos caminhos, que Exu abençoe nossa estrada, Pai, que assim seja. Que assim seja. Yeah.
sol e da lua. Salve. Salve o caboclo do sol e da lua. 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 Vamos esquecendo e vamos nos entregando de corpo e alma ao trabalho mediúnico. O trabalho mediúnico requer uma entrega total e absoluta. Não questione, simplesmente se entregue. Quem souber, cante. Eu lá, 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 eu
Imagina a velha da fronteira. Imagina a velha da fronteira.